E aí, gente, tudo bem? Vamos lá resolver a questão 145 da prova rosa do Enem? Então vem comigo, vem. Ó, texto aqui, mas está junto com o comando, então vou ler. O gerente do setor de recursos humanos de uma empresa está organizando uma avaliação em que uma das etapas é um jogo de perguntas e respostas. Para essa etapa, ele classificou as perguntas pelo nível de dificuldade, fácil, médio e difícil. Escreveu cada pergunta em cartões para colocação em uma urna. Contudo, após depositar 20 perguntas, opa, de diferentes níveis na urna, ele observou que 25% delas eram de nível fácil. Então, 25% fácil, show? Querendo que as perguntas de nível fácil sejam a maioria, o gerente decidiu acrescentar mais perguntas de nível fácil à urna. Repara uma coisa, ele só vai adicionar mais perguntas de nível fácil à urna. As outras vão continuar com a mesma quantidade. De modo que a probabilidade de o primeiro participante retirar aleatoriamente uma pergunta de nível fácil seja de 75%. Probabilidade é porcentagem. Ele falou probabilidade para quê? Para te deixar tremendo, né? Cheio de medo. Tá? Mas é a porcentagem. Com essas informações, a quantidade de perguntas de nível fácil que o gerente deve acrescentar à urna é igual a... Quem assistiu a semana da premonição do Enem 2018 tinha uma questão de porcentagem igualzinha, com a mesma ideia dessa, tá? Porque você tem o início, correto? O antes dele acrescentar e o depois. Então vamos lá, vamos fazer aqui a questão, vem comigo. Antes, ele tinha quantas perguntas? Ele depositou, ele tinha um total de 20. Sendo que fáceis eram, puxar aqui, fáceis, 25% de 20. Galera, para achar 25%, é só dividir por 4. Então, você tinha fáceis 5. Já as outras, vou botar as outras, eram 20 menos 5, que dá 15. As outras eram 15. Show de bola? As outras eram 15. Aí, depois, o que, que aconteceu depois, gente? Depois, pessoal, eu não sei mais o total, porque eu coloquei de nível fácil, só que as de nível fácil passaram a ser 75%. Consequentemente, as outras, as médias e difíceis, foram 25%. Só que elas continuaram se representando quantos em números? 15. Em número, elas continuaram sendo 15. Porque ele só acrescentou, ele diz aqui, ó, decidiu acrescentar mais perguntas de nível fácil à urna. Então, as outras continuaram sendo a mesma quantidade. Então, inverteu, ó, aqui é 75, aqui é 25. E agora tá lindo, o que, que eu vou fazer? Eu vou achar o total, 15 é 25%, x é 100. Vou achar o total, depois é só eu subtrair de 20, que vai dar a quantidade que foi acrescentado, não é? Por quê? No início é 20. Se eu acrescentar mais uma quantidade, vai aumentar. Se eu pegar a diferença dos totais, vai dar. Tudo bem? Então vamos lá, comigo. Multiplica cruzado. Aqui, ó, fica 1, aqui fica 4. 25, simplificando. 1 vezes x é x, 15 vezes 4 é 60. Então, o novo total passou a ser quanto? 60. Pô, antes eu tinha 20. Depois que eu acrescentei de nível fácil, foi para 60. Então, quantas eu botei? Novas fáceis. As novas foram 60 menos 20, ou seja, ele acrescentou 40 questões. Qual é o meu gabarito? Letra D, marco V da vitória. Show de bola? Beleza aí, matei. Sempre esse tipo de questão que mantém, você sai por ela, que vai ser mais fácil. Renato! Aqui eu coloquei x 75%, tá certo? Tá. Só que a conta geralmente fica pior. Então eu sempre recomendo aos meus alunos achar o total, depois diminuir. Já matou a questão. Aí, ó, nem doeu, ainda foi gostosinho. Show, correto? Show de bola, então. Letra D de detonando no Enem. Show? Beleza, então, galera. Ó, essa foi a questão 145. Daqui a pouco eu tô de volta com a 146. Valeu, gente. Um beijo.